Queridos amigos e irmãos, celebramos hoje, 25 de janeiro, a memória litúrgica da conversão do apóstolo Paulo. Paulo, mesmo guardando uma memória viva e intensa do próprio passado de perseguidor dos cristãos, não hesita em chamar-se apóstolo. O fundamento deste título é, para ele, o encontro com o ressuscitado no caminho de Damasco, que se torna também o início de uma incansável atividade missionária, na qual empregará toda a sua energia para anunciar a todas as nações aquele Cristo que tinha encontrado pessoalmente. Assim, Paulo, de perseguidor da igreja, torna-se ele mesmo vítima de perseguição por causa do evangelho do qual dava testemunho. Ele diz: 5 vezes recebi dos judeus os 40 açoites menos um. 3 vezes foi açoitado com varras, 1 vez apedrejado. Viagens sem conta, exposto a perigos nos rios, perigos de salteadores, perigos da parte dos meus concidadãos, perigo dos pagãos, perigos na cidade, perigos no deserto, perigos no mar, perigos entre os falsos irmãos. Trabalhos e fadigas, repetidas vigílias, com fome e sede, frequentes jejuns, frio e nudez. E além de tudo isso, ele diz, a minha obsessão de cada dia, cuidar de todas as igrejas. O testemunho de Paulo alcançará o ápice no seu martírio, quando, precisamente perto deste lugar, dará prova da sua fé em Cristo que vence a morte. A conversão de São Paulo nos oferece um modelo e nos indica a vereda para caminhar rumo à plena unidade. Nós sabemos que a unidade exige uma conversão da divisão à comunhão, da unidade ferida à recuperada e plena. Esta conversão é dom de Cristo ressuscitado, como aconteceu com São Paulo. Ouvimos-lo das próprias palavras do apóstolo Paulo: por graça de Deus eu sou aquele que sou. O próprio Senhor, que chamou Saulo no caminho de Damasco, dirige-se aos membros da sua igreja, que é una e santa, e chamando cada qual pelo nome, pergunta: por que me dividiste? Por que feriste a unidade do meu povo? A conversão implica 2 dimensões. Na primeira fase, conhecem-se e reconhecem-se na luz de Cristo as culpas. E este reconhecimento torna-se dor e arrependimento, desejo de um novo início. Na segunda, reconhece-se que este novo caminho não pode advir de nós mesmos. Consiste em deixar-se conquistar por Cristo. Como diz São Paulo, esforço-me para correr, para o conquistar, porque também eu fui conquistado por Jesus Cristo. A conversão exige o nosso sim, o meu correr. Em última análise, não é uma atividade minha, mas é dom. Um deixar-se formar por Cristo. É morte e ressurreição. Por isso São Paulo não diz converti-me, mas afirma: estou morto e agora sou uma nova criatura. Na realidade, a conversão de São Paulo não foi uma passagem da imoralidade à moralidade. A sua moralidade era alta de uma fé errada a uma fé reta. A sua fé era verdadeira, embora fosse incompleta. Mas foi o ser conquistado pelo amor de Cristo. A renúncia à própria perfeição foi a humildade de quem se coloca sem reserva ao serviço de Cristo pelos irmãos. É só nesta renúncia,
a nós mesmos, nesta conformidade com Cristo, nós podemos estar unidos também entre nós, podemos nos tornar um só em Cristo. É uma comunhão com Cristo ressuscitado que nos confere a unidade. Na conversão de São Paulo, se manifesta o poder de Deus, que com o seu Espírito realiza a ressurreição como uma nova criação. Este Deus que é o Criador e tem o poder de ressuscitar os mortos, também é capaz de reconduzir para a unidade o povo dividido em dois. Paulo torna-se instrumento eleito da pregação da unidade conquistada por Jesus mediante a cruz e a ressurreição. A unidade entre judeus e pagãos para formar um único povo novo. Portanto, a ressurreição de Cristo estende o perímetro da unidade, não só a unidade das tribos de Israel, mas a unidade dos judeus e dos pagãos, a unificação da humanidade dispersa pelo pecado e ainda mais unidade de todos os crentes em Cristo. O compromisso pela unidade dos cristãos não é tarefa só de alguns, nem uma atividade qualquer para a vida da Igreja. Todos somos chamados a contribuir para dar aqueles passos que conduzam rumo à comunhão plena entre todos os discípulos de Cristo, sem jamais esquecer que ela é, antes de tudo, dom de Deus que deve ser invocado constantemente. De fato, a força que promove a unidade e a missão brota do encontro fecundo, apaixonado com o ressuscitado, como aconteceu com São Paulo no caminho de Damasco e com os 11 e os outros discípulos reunidos em Jerusalém. A unidade que Deus concede à sua Igreja e pela qual nós oramos é naturalmente a comunhão em sentido espiritual, na fé e na caridade. Mas nós sabemos que esta unidade em Cristo é fermento da fraternidade também no plano social, nas relações entre as nações e para toda a família humana. É o fermento do reino de Deus que faz crescer toda a massa. Onde as palavras humanas se tornam impotentes, porque prevalece o trágico clamor da violência e das armas, a força da palavra de Deus não desfalece e repete-nos que a paz é possível e que temos o dever de ser nós mesmos instrumentos de reconciliação e de paz. Por isso que é importante sempre a nossa oração pela unidade e pela paz. Esta oração que certamente deve depois ser acompanhada com gestos corajosos de reconciliação entre nós. Eu gostaria aqui agora lembrar um fato importantíssimo que aconteceu no dia 25 de janeiro de 1959, precisamente há 53 anos atrás, quando o Papa, o bem-aventurado João XXIII, manifestou neste dia pela primeira vez a sua vontade de convocar um concílio ecumênico para a Igreja Universal. Dessa decisão providencial, sugerida pelo Espírito Santo ao Papa João XXIII, veio depois a contribuição fundamental para a renovação da Igreja, para a sua verdadeira reforma. E entre estas reformas, a realização deste trabalho de unidade entre todos os cristãos, trabalho que exige uma conversão interior, pois o desejo de unidade nasce e amadurece na renovação do espírito, da abnegação própria e do pleno exercício da caridade. O horizonte da plena unidade permanece aberto diante de nós. É uma tarefa árdua, mas entusiasmante para os cristãos que desejam viver em sintonia com o Senhor, para que todos sejam um só, a fim de que o mundo creia. O Concílio Vaticano II nos mostrou que este santo propósito de reconciliar todos os cristãos na unidade da Igreja de Cristo excede as nossas forças
e as nossas capacidades, mas se dá exatamente como o dom de Deus é fruto da nossa oração. Que Deus abençoe a todos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.